Olá, Martinho Pereira dos Santos, o Pereira, o pai de Inocência, é um mineiro conversador, hospitaleiro, simpático, católico. O Pereira havia tentado a vida inicialmente como proprietário de uma casa de ferragens, era um comerciante. Mas a coisa não deu muito certo e ele acabou vendendo aquele comércio e comprando umas terras lá no sertão mato-grossense. Ele é, portanto, mineiro, mas está muito bem entrosado ali no sertão do Mato Grosso. O Pereira é oriundo de uma família numerosa, ele tem 6 irmãos. Mas cada um está para um canto e ele não mantém contato com nenhum deles. Ele tem uma filha e também tem um filho, que não aparece no romance. O filho está lá no Rio de Janeiro, trabalhando, já tem mais de 6 anos, e eles não mantêm contato. O Pereira mora com a sua filha, Inocência, né? E mantém ali uma propriedade tocada por funcionários e escravos, né? Era a época ainda da escravidão. O Pereira vai encontrar com Cirino, estão caminhando ali cada um no seu cavalo, e o Pereira conversador, simpático, puxa a conversa com Cirino. E então, uma das primeiras coisas que o Pereira vai dizer para o Cirino é o seguinte: olha, meu pai deixou para nós um nome honrado, né? Um nome honrado. Essa questão da honra, ela perpassa todo o romance, tem uma importância fundamental no romance. E a gente acha isso uma coisa muito demodê hoje, né? Mas, na época, era algo fundamental, né? Naquela estrutura social ali, era algo fundamental. Por quê? Era algo fundamental porque a justiça era algo oneroso e geralmente distante. Você tinha que caminhar muitos quilômetros, né? Para poder você encontrar, né? Ali uma guarida legal. Então, as pessoas vendiam as suas propriedades, vendiam os seus animais, vendiam os produtos da terra, tudo na palavra, né? Então, era muito importante que você fosse reconhecido como uma pessoa de bem, né? Como uma pessoa honrada, como uma pessoa que cumpre aquilo que promete, né? Cumpre aquilo que promete. Porque como é que você vai vender algo a prazo para uma pessoa que não tem palavra, para uma pessoa que diz que vai pagar e não paga? Então, naquele microcosmo ali, era fundamental você ter uma palavra honrada. Porque quando você fosse comprar ou vender, o negócio só seria feito se a pessoa fosse uma pessoa reconhecida no meio social como uma pessoa que cumpre aquilo que promete, né? Que faz aquilo que prometeu fazer. Então, é um dos primeiros assuntos que o Pereira vai tocar com o Cirino, é essa questão da palavra, essa questão da honra, né? A honra ali, ela faz parte de um arcabouço maior, né? Ela faz parte de um enorme código social, né? Que era fundamental. Não só para manter essa estrutura funcionando, porque através desse código eu vou saber quem é quem, então eu vou saber com quem que eu posso negociar, né? Mas esse código também vai dizer quem que eu sou, né? Quem que eu sou, né? Eu sou um homem honrado, né? Quem era o pai do Pereira? Um homem honrado. Então, tão importante, ou às vezes mais, do que você ter dinheiro, ter uma boa situação econômica, era você ter honra, porque você poderia ser pobre e honrado, você poderia casar uma filha sua
com alguém de posses. Agora, se você é pobre e não tem honra, você não vai conseguir casar sua filha, não vai conseguir casar teu filho, fazer um bom casamento, né? Quando se tinha um filho para batizar, que ia se arrumar um padrinho ou uma madrinha, tinha que ser uma pessoa honrada, porque o padrinho e a madrinha são os substitutos paternos. Então, esse código social no qual se encontra a palavra de honra, né, essa palavra de honra tão importante no romance, essa palavra de honra que vai obrigar, né, o manecão a ir atrás do Cirino e matá-lo, né, porque ele fez com que fosse quebrado a palavra de honra do Pereira, do manecão e, inicialmente, da própria Inocência, né? Então, é um código duro, é um código duro. O Cirino vai pagar com a vida porque ele vai quebrar com esse código de honra. Então, esse código de honra, ele tem um motivo para existir, tá certo? Ele tem um motivo para existir. Quando o Pereira descobre que o Cirino é, então, um médico, né, um curador, e vai chamá-lo para ir para sua casa. E o Cirino vai, claro, ele vive disso, de curar as pessoas, né? E ganhar pelo seu trabalho, obviamente. Mas chegando lá, para o Pereira conduzir o Cirino até o quarto de Inocência, demora um tempinho. Então, o quarto das pessoas era uma área de profunda intimidade, de grande privacidade. Não era qualquer pessoa que entrava no quarto das pessoas, muito menos no quarto das moças, das donzelas, né? Porque havia necessidade de preservação do nome, objetivando no futuro um bom casamento, né? Então o Pereira alerta ao Cirino: olha, você vai entrar no quarto da minha filha, não como homem, mas como médico, tá certo? Né? Então ele só deixa o Cirino entrar no quarto de Inocência depois que Cirino assenta, né? Ele concorda, né? Ele fala: não, seu Pereira, veja bem, eu sei muito bem, né, das regras, sei muito bem cumpri-las, né? Isso, porque as casas antigamente, elas tinham uma área onde visitas, pessoas que vinham pedir pouso, não havia hotel, não havia nada disso, então as pessoas pediam pouso na casa uma das outras. E tinha então uma área afastada, um pouco separada da casa, mas um pouco separada, na qual essas pessoas ficavam. Elas não penetravam na intimidade das casas, né? Não penetravam na intimidade das casas. Então, o Cirino ele iria depois se alojar, né, nessa área reservada aos visitantes, aos caminhantes, aqueles que pediam um pouso e que gozavam da hospitalidade, né, do sujeito que morava lá no sertão do Mato Grossense. O próprio Pereira se orgulha de ser um homem hospitaleiro, né, de acudir os viajantes que passam por ali e pede pouso, algo que era frequente, porque, como eu falei antes, não havia hotéis, não havia muita opção de residência também para as pessoas pernoitarem, né? Quando o Cirino entra no quarto de Inocência, ele já está fisgado pela Inocência, né? Ele olha para ela e já está completamente fisgado. O autor, ele vai falando da Inocência e ele vai descrevendo ela quase como se fosse uma crisálida dentro de um casulo, né? As paredes do quarto, ela está coberta com lençol que vem até o queixo, depois com lenço na cabeça, né? E o Cirino, então, pede para que ela tire o lenço, ela tira, e quando ela solta o cabelo, mais fisgado ainda ele fica pela beleza de Inocência, né?
Então, o autor faz ali já uma brincadeira com a metáfora da borboleta, né? Da crisálida que irá se transformar numa borboleta. E o Cirino vai acelerar essa transformação com a sua chegada. Ele manda, então, que no dia seguinte as janelas do quarto sejam abertas para que a luz do sol ali penetre. Manda colocar a cama de Inocência no sentido do nascente para o poente. Né? O Cirino ele vai acelerar esse processo de transformação da Inocência. Transformação essa que ele também sofrerá. E à medida que os dias vão se passando, a Inocência vai cada vez mais melhorando, ela vai ficando boa, enquanto ele adoece de amor. No próximo vídeo, continuaremos com Inocência.